Ó, oh, bora, esconde, rapaziada. Bora. Vambora. Minha mãe mandou eu escolher esse daqui, mas como eu sou teimoso, eu escolhi esse daqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, três. 34, 34. Lá vou eu! Ah, será que eu vou encontrar alguém? Ah, já que não tem ninguém, né? Ah, parece que eu estou vendo alguém ali. Novo nome é pego. Ah. Vem cá, Novlina, vem cá, Novlina. Ô, me fala onde estão os outros. Cinco eu tô no Pix. Beleza, vou falar um só. Não, tem que falar todos. O Pepe, ó, dentro do céu, tá ali. E o Bolívia. Calma, calma, acha o Pepe primeiro. Já sabe, né, Pepe? Um, dois, três, Pepe, Pepe. Ah, alguém me entregou. Não, não, não vou, você relar. Você, né? Você. Não, ele entregou não. Você é louco? Eu não. Eu não, tô de boa aqui. Tô no Pix sem falar onde é que tá o Bolívia agora. Mas vai pagar mesmo? Vou. Gente, eu vou te mostrar. Olha o bandido, ó. Ele tá lá dentro do porta-malas. Será que tem alguém aqui? Achei o Bolívia. Ah, como é que você achou aqui, rapaz? Alguém te contou, né? Nem foi o Pepe. Pepe, cadê o novo mar? Pra lá. Tá até lavou, livrou muito, cara. Vai lá, corre.